copper bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey, I'm rolling clean off a bean in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey, I'm in the island on a Wednesday. Laid back, cooling, kicking feet up like a sensei. Juju hit my. Sou a Barbie Girl, se você quer ser meu namorado, fica ligado, presta atenção na minha condição. É diferente, sou muito exigente. Sou assim, uma flor delicada demais, minha cor preferida é o rosa. Oi, amor da minha vida. Ai. Oi, Rob. E aí, como que foi o date com o Jimmy? Não foi date, Rosso, que nós fomos ao médico. Eu nunca aceitaria ir num date com o Jimmy. Me poupe. E depois da consulta, ele te levou pra beber ou comer alguma coisa, eu tenho certeza. Ele me levou pra tomar sorvete. Como que você sabe, Rosso? Ai, minha vida. Você ainda não percebeu que essa historinha de consulta só foi um pretexto para se aproximar de você? Ai, eu já conheço, ó, esse joguinho dos alfas há muito, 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 muito tempo. Eu já passei na mão de vários, então eu sei como que é o joguinho deles. Parece que é diferente, mas no final das contas é tudo igual. Então você acha que ele marcou a consulta só pra sair comigo e se aproximar de mim? Eu não tenho dúvidas, mas é fofo da parte dele. Ele tá querendo se aproximar de você para vocês poderem cuidar do bebê juntos. Ai, bonitinho. Isso não vai durar muito tempo. Amanhã a gente vai lá. Ah, poxa, eu achei que você tinha mudado de ideia. Achei que o parque tinha te convencido. Por um momento ele quase convenceu. Sei lá, ele tem sido tão cuidadoso e tá todo preocupado com o bebê e tal. Mas eu não quero. Eu não tô bem pra ter esse bebê. Eu acho que vai ser melhor tirar ele mesmo. E eu não vou voltar atrás com a minha decisão. Eu posso acabar me arrependendo. Mas e se você se arrepender de abortar? Aí não vai adiantar se arrepender, não vai ter como voltar atrás, já vai estar feito. Agora, se eu não abortar e chegar na reta final da gravidez e me arrepender, não vai ter nada que eu possa fazer. Eu vou ter que seguir adiante com algo que eu não quero e deve ser horrível. Entendo. Eu não te julgo, eu acho que se eu estivesse grávida do Teihan, eu também abortaria. Por quê? Ué, pela mesma razão que você quer abortar o seu bebê com o parque. Mas é diferente, Rousseau, que você ama o Teihan e eu não amo o Jimmy. Sim, eu amo o Tei, mas assim como você, eu acho que eu não me sentiria pronto para gerar uma vida e para ser pai. Então, talvez eu não fosse querer seguir adiante com a gravidez. Mas sei lá. É muito complicado. Eu acho que tem que acontecer para saber. Mas não agora, hein, Deus? Pelo amor de Deus. Eu tô dando uma suposição. Não querem. Mas vem cá, por que que você pintou o cabelo de loiro? Ah, você reparou? Eu pensei que você nem tinha notado. Ai, claro que eu notei, né, Rosuki? Então, eu tive que fazer uma drástica mudança de visual pro Nanjun não me reconhecer nesse colégio. Rosuki, é sério que você acha que o Nanjun não vai te reconhecer só porque você tá loiro? Muito pelo contrário, tá? Você estando moreno, você ao menos poderia se camuflar no meio dos outros alunos. Agora que você tá loira, aí que você tá chamando a atenção mesmo. Será que eu vou ter que mudar de escola por causa daquele macho, velho? Ai, é tão difícil ser eu. Merda, eu preciso vomitar. Ai, ele tá passando
passando mal por causa do bebê, gente. Nossa, isso é muito cena de série, velho. Ai, que chique, velho. Nossa, a gestação é tão linda. Ai, que máximo. Eu tô me sentindo na Netflix. Migo, você quer que eu segure o seu cabelo? Hoje, depois da aula, nós vamos lá, tá? Sem falta. Não dá mais pra ficar empurrando isso pra depois. A gente só não foi ontem porque você cancelou. Verdade, amigo. Eu e o Yon já estávamos prontíssimos. Ai, gente, como que eu ia saber que o idiota do parque ia inventar de me levar em consulta? Ai, mas hoje a gente vai. Amor, será que dá pra gente conversar um pouquinho? Ai, lá vem. Me erra, garoto. Fala. É que eu tenho uma festa pra ir no sábado e como a gente é noivo, eu acho que eu tenho que estar te falando, né? E perguntando se por você tá tudo bem eu ir. Se você não vai ficar chateado se eu for na festa da minha amiga. Sim, eu vou ficar muito chateado. Mas por que que você vai ficar chateado? Você... Mô, você não confia em mim? Não interessa o porquê, você não vai. Ione! Ione nada, você não vai, pronto. Tá satisfeito? Mas assim, Mô, ela é muito minha amiga e, tipo, seria muita desfeita se eu o não O problema for. É seu. Ela é sua amiga, mas eu sou seu noivo e eu não quero que você vá, então você não vai. Ai, que bonitinho, Mô. Você falando que é meu noivo. Lucas, se eu fosse você, eu ia nessa festa, tá? Porque o Yong vive falando mal de você pra todo mundo e o quanto ele odeia ser seu noivo. Para de ser besta. Você me bateu! Eu vou contar pro Tae-han! Ô, Tae, o Yong me bateu! Lucas, é mentira, eu não falo mal de você. Tudo bem que a gente começou assim meio errado e tal, mas eu nunca falei mal de você e nunca falei que eu não gostava de ser seu noivo, viu? E aí, Yong, qual é? Você batendo no rosto aqui. Qual que é a sua? Tae-han, você abaixa a sua bola, viu? Olha como que você fala com o Yong. Isso mesmo, Lucas. Não deixa ele falar assim comigo, não. Que ele tá folgando. Ô, Lucas, você não se mete não, hein? Sai da frente, que senão o Tae-han vai quebrar sua cara também. Tá? Que eu acabei de ser agredido aqui. Você vai quebrar minha cara, Tae-han? Vai? Mostra pra ele quem que vai quebrar a cara de quem, Lucas. Mete o murro, Tae-han. Sai no soco. Lucas, ó. A minha conversa com o Yong. Sai, mano. Não, não vou sair. E se você vir crescer pra cima dele, eu arrebento a sua cara. O Yong me bateu, ó. Tá roxo. Suzuki, cala sua boca. Para de ficar inventando historinha e aumentando as coisas. Você tá louco de falar assim com você ele? Você que começou folgando pra cima do Yong, meu. Sai fora. Lucas, chega de conversa. Chega no soco. Chega no cala soco. Cala a boca, Yong. Tem, mete murro. Mete porrada. Mete chute. Isso, Tem. Isso, gruda no pescoço dele. Gruda. Pelo amor de Deus, meu Deus, o que que tá falando aqui? Ai, coliga a câmera e faz a abertura do jornal. Vai. Tá bom. Bom dia, estamos aqui com mais um plantão urgente da escola para falarmos sobre uma briga que tá tendo no corredor 3 entre dois alfas do terceiro ano, Kintehan e Guion Lucas. O motivo ainda não se sabe, mas aparentemente é por causa de uma briga entre os seus ômegas. A nossa cameraman tá registrando tudo aqui, como vocês podem ver, tem muita violência, muito soco, muita pancadaria. Enquanto isso, os ômegas estão aparentemente apoiando tudo isso entre seus alfas. E detalhe, os alfas são amigos, eles dividem o quarto. Como vai ficar essa amizade depois de toda essa treta? Não sabemos, né? Oh, que é isso? Chega vocês! Vai todo mundo pra sala de aula agora. Interranguei o Lucas, já pra minha sala. Ih, tinha que levar o Rosuki e o Yong também, hein? Quem disse isso? Quem disse isso? Me enfrenta aqui se for sujeito homem.
Tô chegando aqui agora, próximo a um dos envolvidos na briga, Jong Ho-suk, ômega do Kinterhan, que estava brigando com o Gayon Lucas. Ho-suk, o que você tem a dizer sobre toda essa briga? O que aconteceu? Como que isso tudo começou? Ah, oi, Jornal da Escola! É a primeira vez que eu apareço no jornal de vocês, que honra. Então, menino, foi assim, né? O Yonggi, né, meu colega de quarto e meu ex-amigo, ele me bateu. Aí, na hora, né, eu fui chamar meu alfa, porque eu fui agredido dentro do colégio. Um absurdo, não é? Sim, sim, verdade. E o que que aconteceu? Aí tá, né, o Teitei veio tirar satisfação com o Yonggi, né, perguntar qual que era dele. E o intrometido do Lucas tomou as dores do ômega dele. E não gostou do jeito que o Terran falou com o Yonggi, né? Aí ele ficou defendendo o Yonggi, não deixava o Terran conversar de homem pra homem com o agressor, né, que havia me batido. Como vocês podem ver, meu braço tá roxo. Foi o Yonggi que fez isso. Aí ficou nesse negócio do Lucas não sair do meio do caminho. Ele não tinha nada a ver com a treta toda. A conversa do Daehan era com o Yonggi, mas o Gayon quis se intrometer. E foi aí que os dois começaram a brigar. Foi isso, Jinzinho. Ai, muito obrigado por me conceder essa entrevista, Ho-suk. E eu espero que você se resolva com o Yonggi. Bom, gente, agora o Jornal da Escola vai estar falando com a outra parte da história, o Yonggi. Então, Yonggi, o que você tem a dizer sobre tudo isso que rolou? A única coisa que eu tenho a dizer é que é tudo culpa do Ho-suk, sabe? Porque ele que causou tudo isso, não tinha necessidade dele ter ido chamar o Terran, porque ele é desse jeito. Tudo que acontece com ele é chamar o Terran e blá blá blá. Ele não sabe se defender sozinho. Amiga frouxo. Tipo assim, o Lucas só me defendeu porque ele quis. Eu não pedi pra ele fazer nada. Enfim, mas eu achei que foi até bom, porque o Terran tava mesmo merecendo tomar uns murros no olho. Mas você acha que o Terran apanhou mais que o Lucas? Não. Meio termo, eu acho que eles apanharam igual. Assim, o Lucas é um frouxo também, sabe? Mas, né, o que valeu foi a intenção dele de me defender. Até que foi bonitinho, vou dar um desconto. E é isso, eu quero que eles se ferrem. Tomara que eles sejam expulsos. Ai, meu Deus. Muito obrigado, Yonggi, por me conceder essa entrevista. Bom, pessoal, por hoje é só. O Jornal da Escola fica por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de toda essa cobertura. Um beijão e até a próxima treta. Tchau. Ai, meu Deus, o jornal hoje bombou. Tinha 12 mil pessoas na live. Sério, 12 mil? Ai, yes. Ai, aqueles idiotas fizeram o nosso engajamento. É sobre isso. Sério, Jim, você não tem mais o que fazer além de ficar filmando a Discord alheia? E você não tem mais o que fazer além de ficar cuidando da vida dos outros? Vai se ferrar, Landon. Se manca. Você deveria ser expulso por ficar expondo os alunos do colégio. Mande um aqui, ó, pra você. Enfia no cu e gira. Vem, Aiko. É isso aí. Cuida da sua vida, seu babaca.